Um belo espetáculo está preparado para a primeira partida de mais uma edição desta competição, que já trouxe muitas emoções para torcidas de diversos clubes. É hoje que as esperanças começam a encontrar a realidade. Quem vai começar com tudo e quem vai se complicar? Você começa a descobrir agora. Tudo pronto para 90 minutos de emoções. A torcida já começa a ensaiar os gritos mais conhecidos, preparando este palco para mais um show de futebol. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Davis. Capricha, ganhou por cima de cabeça. Miller. Musiala. Fez o passe. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Vai cruzar. Tá aí o veterano Daniel Van Buyten. É isso, Milton. Muita experiência dentro das quatro linhas. É o maior ponto forte dele. Você acha, Mauro, essa vivência? Se é a maior, eu não sei, mas tá na briga, até pelo tamanho dele. É um jogador muito completo. Zagueiro artilheiro, muito perigoso dentro da área e também fora. É, esse aí tem uma pancada daquela, né? Diz a lenda que ele até estourou uma bola batendo uma falta uma vez. Pensa só. Miller. Bom lance, se desmarcou bem, mas a defesa acabou levando a melhor nessa. Recebeu em condições de avançar. Boa jogada, mas a zaga chegou bem e matou o lance. Interceptou bem. Excelente posicionamento. Musiala. Sem gols no jogo até agora. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Musiala. Recebe Miller. Fez um recuo. Arremesso lateral. Kimmich. Musiala. Chutou pro gol. O De Ligt inverteu para o outro lado. A metida de bola. Musiala levantou. Subiu alto e tocou de cabeça. Gol do Bayern de Munique. Golaço! Bayern de Munique na frente. Mostrou que sabe cabecear. Mandou pro gol. Ele parece que surgiu do nada no meio da defesa para cabecear e mandar para a rede. É o tipo de jogada que só acontece com muito treino e com um bom posicionamento que ele tem. O Bayern de Munique marca primeiro, vantagem crucial. Agora é administrar o placar e o grito da torcida adversária. Desarmou o adversário e saiu com ela. Além de comandar o placar, o time vive um melhor momento na partida. O Musiala abriu pela esquerda. O jogo continua bastante igual, apesar da ligeira vantagem para um lado. E o placar está 1 a 0. Mandou uma bola enfiada, cruzou. Davides. Messi. Boa chance de contragolpe. Salah. Não, desse jeito a bola não vai chegar lá não. Meu Deus. Salah. Não quis arriscar. Meteu ali pela esquerda. Passe rápido e curto. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou impedimento. Não teve moleza. Davis.
o Musiala. Com esse 1-0 no placar, os jogadores não vão querer arriscar muita coisa, não. Cresceu pra cima dele. Gol! Harry Kane, golaço! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Acertou de cabeça, ele é muito bom no jogo aéreo. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. E eles conseguem ampliar a vantagem. Tem mais é de continuar em cima, os caras estão pressionando, controlando a partida sem levar. Vinícius Júnior, olha o gol aí! Foi uma boa finalização, não entrou por pouco. É o primeiro escanteio da partida. Pode sair o contra-ataque. Agora a maré virou. Mbappé recebeu o passe. O Musiala. Este é Milan. O Gnabry recebe na ponta. Já saiu na frente. Vai tentar de cabeça. Vamos ter um minuto de compensação. Arriscou para a meta. Essa pegou no meio da bola. Ele fez quase tudo certo. Deve ter ficado uma raiva. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala. Para ver um belo jogo como esse. Com 2-0 no placar, o segundo tempo pode ser muito legal, hein? Vais proceder uma substituição. O número 11. A bola rola 15, de novo. Wilshere. Vão dar os seus lugares a número 20. A defesa cortou mais uma vez. 14. Davis. O Bayern de Munique vai fazendo uma boa costura de passes. Para sair no contragolpe, precisa ser um pouquinho mais rápido. Quem? Mbappé está armado o contra-ataque. Müller domina. Kimmich procura alguém lá na frente. Kimmich recebe aberto na ponta. Agora tem contragolpe. Bela leitura de jogo. Davides. Estão usando e abusando dos passes. Despachou para longe. Será que passa? Agora é com Sané. Sané. Jogou por cima. Lá vem o tiro. Esse aí passou perto, hein? Ele não conseguiu acertar o pé nem o alvo. Teve uma ótima chance de marcar. Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente não voltarem para marcar aqui atrás, não. Ah, eles vão tentar encaixar o contra-ataque, não? É isso, é esse o jogo, Milton. Estratégia de velocidade e contra-golpe. É um caminho rápido, direto, objetivo, direto ao ponto. E eles tentam sair com a bola. A situação mudou. Só com muita boa vontade. Está indo para o gol. Este jogo teve uma assistência de 71.550 espectadores. Escanteio. É o segundo da partida. Lá vem a bomba. Pode ser agora, depois do rebote. Gol! Mais um. Que goleada! Que categoria, hein?
É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo está resolvido. Ele aproveitou o azar do goleiro, agradeceu e saiu pro abraço. Ô goleirão, se não dá para encaixar, pelo menos, sei lá, joga para escanteio, né? O jogo está totalmente sob controle. Bola enfiada entre a marcação. Davis se antecipou bem e cortou o passe. O Gnabry. Kimmich. Ele viu uma boa opção na frente. A marcação se antecipa bem. Davis. E eles ligaram o contra-ataque. O Musiala. Miller. Sané. Mandou. Bateu pro gol. Aparentemente, os jogadores não estão falando a mesma língua ali no campo, hein? Está prestes a uma substituição. Parece que vai acontecer a primeira mexida no time, hein? Valverde. Meteu ali por entre os adversários. O Bayern de Munique ainda pode se dar ao luxo de fazer uma substituição e pode ser decisivo. Subiu e meteu a cabeça na bola. Tentou a finalização de cabeça, mas errou feio. Mbappé. Ele chegou de carrinho, o juizão olhou. Pegaram ele de jeito, hein? Falta marcada. Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. Tentou o passe. Está em boa posição. Jogou. Olha a chance. Cara, que bola. Mandou a bola direto para o ataque. Arriscou. Olha a chance. Grande defesa. Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito e se livrar da bola, né? Mas nesse caso, realmente foi o que aconteceu. Ele se livrou da bola. E esse é um time que se multiplica mesmo em campo. Parece ter uns 30 jogadores contra 2 jogadores. Impressionante. Fez um salseiro por ali, mas a defesa matou o lance. Saka conseguiu passar. Saka saltou e tocou de cabeça. Deu tudo errado, hein? Que beleza. A finalização saiu muito ruim. Vem o passe. O árbitro para o jogo. Essa entrada foi, no mínimo, temerária. O cartão amarelo ficou até barato, hein? Poderia ter sido vermelho. Amigo, é na bola que você precisa jogar. É uma típica falta desnecessária, absurda. Pra que fazer isso? Valverde. O Saka. Quem? Boa marcação. Acabou tomando a bola. A defesa chegou bem para fazer o corte. O perigo de gol era claro. É, acabou o espaço dele. Mandou para a área. Chegou em cima na hora certa. O York pode sair um contra-ataque. Pode ser perigoso. Mandou um chute. Entrou. Gol! É o tipo de jogada que o cara faz o difícil parecer fácil. Ele atacou o espaço para receber o passe e finalizou bem demais. Uma aula de futebol e, claro, de eficiência.
fim do jogo. Precisavam de uma vitória e foi o que conseguiram. Vamos em frente. E agora quem vai contar para vocês como é que foi o jogo de hoje é o esfuziante, o trepidante e, por que não, o intrépido Mauro Betin. O Bayern de Munique deve estar mais do que satisfeito com o resultado. Partida decisiva e o time mostrou muita personalidade para conquistar a vitória. Os próximos adversários vão entrar mais ligados contra eles. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro Betin, que me ajudou muito durante esta partida. Muito obrigado, Mauro. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal.